Boa tarde, rapaziada. Anderson da GSR 150 aí, mais uma vez chegando por aqui. Tá filmando? Tá filmando. Aqui, ó. Tô aqui na minha cozinha. Na minha cozinha garagem. E aqui, galera, eu vou mostrar pra vocês como que faz a troca, né, do escapamento da GSR original pelo esportivo. Dá a volta aqui, Renan, pra cá. Não, você, com o escapamento mesmo. Aí, ó. Esse aqui é o Renan da Tornado aí, gente, ó. E aí, galera. Beleza? Esse é o escapamento que eu vou colocar, né? Beleza? E aqui é o seguinte, galera. Pra vocês tirarem aqui, vocês têm que soltar esse parafuso aqui que prende o escape no motor. Tá vendo? Já soltei um pouco já. Tem dois parafusos aqui. Esse aqui foi o mais difícil, galera, porque essa chave que eu tô vendo aqui, tá vendo, é curta, né? Eu usei essa daqui como pé de cabra. Ideia do Renan da Tornado aqui, resolveu, consegui tirar. Certo? Aí você vai usar a 17 para soltar o som da lâmpada, que é essa daqui. Beleza? E aqui, eu usei essa chave de catraca porque ela é bem melhor, né? Essa daqui, ó, é a 14 milímetros, né? Para soltar o parafuso aqui do bacalhau, que é o que segura o escape também. Beleza, galera? Agora eu vou tirar aqui o escape original, só para vocês verem como que é. Tem que soltar um fiozinho aqui, hein, galera. Tem dois parafusos aí? Não. Na verdade é uma presilha que tá segurando o fio aqui, que eu não sei de onde que ele vem. Aqui, deixa eu só entender como que faz aqui. Ah, beleza. Aí já foi. Soltou o fiozinho aqui, galera, ó. Aí é fácil. É só girar aqui a som da lâmpada. Melhor? Uhum. Pô, mas é o fio da sonda da lâmpada que tá preso aqui, hein? É isso aí. É o fio da sonda da lâmpada. Galera, eu vou parar. Não, aqui vai girar junto com o fio, Renan. Não adianta, o fio tá grudado aqui que é da sonda da lâmpada, não adianta. Galera, eu vou parar o vídeo por aqui. Yo, tengo Calderón, Omar, los bandoleros. Aunque digan que soy un bandolero donde voy, le doy gracias a Dios por hoy estar donde estoy. Y voy a seguir con mi tumbao y con mis ojos colorados, con mi gato activado. Ustedes conmigo han dado. Oye, a mí me importa poco lo que se diga de mí. William Landrón y yo somos socios de la avenida. Soy bandolero como el Mr. Politiquero, que se robó todo el dinero y lo postularon de nuevo. Como si nada, si fuera Cardio Don Bomba, nos daban con... Galera, soltamos o bagulho. Segura aqui, escapa um pouquinho. Aí, só pra não soltar. Yo, tengo Calderón, Omar, los bandoleros. Aunque digan que soy un bandolero donde voy, le doy gracias a Dios por hoy estar donde estoy. Y voy a seguir con mi tumbao y con mis ojos colorados, con mi gato activado. Ustedes conmigo han dado. Oye, a mí me importa poco lo que se diga de mí. William Landrón y yo somos socios de la avenida. Soy bandolero como el Mr. Politiquero, que se robó todo el dinero y lo postularon de nuevo. Como si nada, si fuera Cardio Don Bomba, nos daban conspiración, la llave bota. Y yo no soy ejemplo, mi respeto al tempo. Su único delito fue tener talento. Que tú quieres que yo escriba guasimillamente. Rapaziada, terminou.
Pode colocar lá no jornal lá, né? Acho que vai precisar só da sua gravação. O quê? As duas gravações estão na mesma posição. Entendi. A sua gravação e a minha estão na mesma posição. Pega nada. Vamos ligar ela sem. Vai me dar as porras. Você viu? Sai fogo no bagulho, tio. Nossa, isca. Cuspindo fogo o bagulho. É louco, cachorro. Então, galera, lembrando, para soltar a sonda lambda é bom colocar um pouquinho de WD, beleza? Aqui, galera, ó. Esse aqui é o esquema que eu tô usando pra fixar, ó. Tá vendo? Você pega a chave de boca normal, ó. Vocês fazem a alavanca aqui, ó, e puxa, ó. Tá vendo? Ó. Pra dar o aperto lá. Ela vai escapar e você tem que fazer diversas e diversas vezes dessa maneira até apertar, beleza? Deixar aqui pra vocês verem aí, ver de melhor ângulo. De novo, alavanca. Yo, Tego Calderón, Don Omar, los bandoleros. Aunque digan que soy un bandolero donde voy, le doy gracias a Dios por hoy estar donde estoy. Y voy a seguir con mi tumbao y con mis ojos colorados, con mi gato activado. Ustedes conmigo han dado. Oye, a mí me importa poco lo que se diga de mí. William Landrón y yo somos socios de la avenida. Soy bandolero como el Mr. politiquero, que se robó todo el dinero y lo postularon de nuevo. Como si nada, si fuera cardiodoma, nos daban conspiración, la llave bota. Y yo no soy ejemplo, mi respeto al tempo. Su único delito fue tener talento. Que tú quieres que yo escriba
efectiva o asimilla mentira. Es que el DEA me tiene en la mira. Yo estoy claro, mis impuestos pago. Critican si trabajo, critican si soy vago. Y hago en primera y me tratan de segunda. A su nena le encanta como el negro zumba. Yo soy tu cuco, tengo el trabuco, conocido mundialmente como el Aunque maluco. digan que soy un bandolero donde voy, le doy gracias a Dios por hoy estar donde estoy. Y voy a seguir con mi tumbao y con mis ojos colorados, con mi gato activado. Ustedes no me lo han dado. Era, ya lo que chereo, me cogí un caso y apuntaron el dedo. Ya no era el rey del perreo, ahora era Tecato y otro posible. Tá bom já, cara. Tá bom já. Liga e vê se não tá saindo ar. E aí, galera, que acharam? Pretão também. É isso aí, rapaziada. Anderson da GSR 150 aí, mais uma vez ficando por aqui. Um grande abraço a todos.